Hoje vamos falar sobre o Tesla Model 3, esse é um carro elétrico incrível, que está revolucionando a indústria automotiva. Uma das curiosidades mais impressionantes sobre o Tesla Model 3 é sua autonomia, que pode chegar até 560 km com uma única carga. Isso é possível graças à sua bateria de alta capacidade e tecnologia avançada. Além disso, o Tesla Model 3 tem um desempenho impressionante, com aceleração de 0 a 100 km por hora em apenas 3,3 segundos. E o mais legal é que ele é super silencioso, pois não emite nenhum ruído de motor. Outra curiosidade interessante é que o Tesla Model 3 é equipado com um sistema de entretenimento futurista, com uma tela de 15 polegadas no painel central. Nessa tela, é possível acessar aplicativos, navegar na internet, controlar o ar-condicionado e até mesmo assistir a filmes e séries. E o melhor de tudo é que o Tesla Model 3 é um carro sustentável e econômico, pois não emite gases poluentes e tem um baixo custo de manutenção. E mesmo sendo um carro de alta performance e tecnologia avançada, o preço é bastante acessível para quem deseja um carro elétrico moderno. Então, se você quer experimentar a sensação de dirigir um carro elétrico incrível de ponta e sem preocupação com a autonomia, o Tesla Model 3 é o carro perfeito para você.